Olá, Bernáticos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é resenha desta progressiva, de uma progressiva que eu fiz, da Max Cosméticos, tá? Tem resenha dela no canal, que eu fiz o cabelo de cliente, e hoje eu vim trazer a resenha do meu cabelo. E olha isso. Olha o brilho. E o legal, que não desbotou os fios, que é o medo de cada uma, né? Fazer progressiva e desbotar a cor do cabelo, essa não desbotou. A progressiva da vez é a Bio H2O da Max Cosméticos, tá? Eu vou deixar pra vocês aí todo o passo a passo do jeito que eu fiz. E daqui a pouco a gente vai falar mais um pouquinho sobre ela. Mas antes de a gente prosseguir o vídeo, não se esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E é claro, me seguir no meu Insta, que é o lili.bunheta. Vamos lá para a progressiva Bio H2O da Max Cosméticos. Passo a passo da progressiva, certo? Ela é super fácil de aplicar e o melhor é passo único, do jeito que a gente gosta. Não precisa você secar o produto no cabelo, esperar o cabelo esfriar para poder lavar novamente, escovar e pranchar. Simplesmente é passo único,
serve para todos os tipos de cabelo quimicamente tratados, tá? Então, para quem é nezada, pode dar a progressiva, mas sempre respeitando os intervalos das químicas. E sempre fazendo teste de mecha. Ai, Lili, mas eu uso progressiva sempre. Não importa se você usa progressiva sempre. Tem que fazer sempre o teste de mecha. Essa aqui é a Bio HDZor da Max Cosméticos. Ela é um alinhamento térmico. Ela alinha os fios extremamente difíceis. Hidrata, proporciona brilho intenso. Ela contém ácido láctico, cítrico, sintético... Tá? É complicado, tá? Não reclama, não. Hialurônico e tamínio, vitamina A, B, E e C, Luminicister e Ecosmot, tá? Ela é uma progressiva à base de ácidos. Ela é meia líquida assim, ó, mas rende bastante, tá, gente? Cheirinho super agradável, né? Não incomoda os olhos, não arde a cabeça de jeito nenhum. Eu falei no vídeo que eu senti uma leve ardência, foi porque eu cocei o cabelo... a cabeça antes de aplicar progressivo, então acaba ficando um pouco mais sensível o couro cabeludo. E outra coisa, meu cabelo, minha cabeça pode descamar? Pode descamar. Como ela é uma progressiva muito líquida e eu apliquei sozinha, eu acabei passando bastante no couro cabeludo. Então pode ser que haja um risco de descamar, mas aí a gente resolve com glicerina ou açúcar, né? Mas se vocês forem passar, respeitando sempre 1 centímetro da raiz. Ela fala aqui que ela é um alinhamento térmico Bio-H2O. É enriquecido por componentes e ativos nobres que restauram os fios extremamente danificados, inclusive os étnicos. Sua composição é composta de um blend de ácidos e nutrientes que proporciona reposição proteica, força, maciez, resistência, condicionamento profundo. Resgata a elasticidade natural dos fios, proteção da fibra capilar, brilho, selamento de cutículas e proteção de cor. Como eu falei a vocês, ela não desbotou minha cor. Gente, tem uns 2 meses que eu pintei o meu cabelo de Marsala e eu só venho só matizando ele, tá? Com o creme matizador. E realmente, eu pensei que ia desbotar, principalmente a minha raiz, não desbotou. Aquele reflexo avermelhado que eu falei a vocês no começo do vídeo... que tava aparecendo, porque meu cabelo tá pintado de Marsala. Então, toda mão que eu fico em luz forte, aparece o avermelhado do cabelo, que eu não sei mais como é que tirar esse avermelhado do cabelo, tá? Independente se eu pinte de preto ou não, continua avermelhado. Posso fazer nada. Voltando aqui pra progressiva, o modo de uso, passo único, você vai lavar o cabelo com shampoo anti-resíduo. Progressivo e botox tem que ser lavado com shampoo anti-resíduo. Lava o cabelo com shampoo anti-resíduo, aplique o produto em toda... lava o cabelo com shampoo anti-resíduo, seca o cabelo. Eu nunca seco o meu cabelo 100%, eu seco uns 80%, ainda fico meio úmido, porque aí ajuda o creme deslizar mais nos fios, tá? E você vai aplicar o produto em toda a extensão do fio, iniciando na raiz até as pontas, respeitando sempre 0,5 centímetros da raiz. Mexa, mexa, deixe agir de 40 minutos a 1 hora. Se você tem um cabelo bem resistente, deixa o tempo de pausa do produto no cabelo durante 1 hora. Se você é só retoque de raiz, tem um cabelo mais maleável, deixa 40 minutos. Eu deixei no meu cabelo aproximadamente uns 45 minutos, tá? E em seguida, enxaga os cabelos retirando 40% do produto. O produto seque prancha em mechas bem finas de 10 a 15 vezes cada mecha. Não precisa você pranchar esse cabelo 50 vezes, tá? 15 vezes já tá de bom tamanho. Não vai meter a louca, porque eu tenho que pranchar bastante para poder alisar. Para com isso. Você vai detonar seus fios de 10 a 15 vezes, mechas finas. Temperatura para quem tem cabelo resistente, 230 graus. Para quem tem o cabelo fino... prancha esse cabelo no mínimo 200. Não ultrapasse essa temperatura para não estragar seus fios. Para cabelos louros, você vai passar o produto, vai deixar agir por 20 minutos, vai retirar totalmente o produto do cabelo e vai pranchar esse cabelo a temperatura de 200 graus. Cuidado das meninas que têm cabelo louro para não danificar os fios na hora da progressiva, tá? Porque quer meter 230 e acaba danificando, a culpa é da coitada da progressiva, não. A culpa é sua, tá? Preste atenção. Pranchar também de 10 a 15 vezes. Bom,
Tá aqui o resultado pra vocês. O cabelo tá bem brilhoso. Quando você começa a escovar, você já sente logo o brilho do cabelo. Olha isso. Tá bem brilhoso. Alisou bastante a minha raiz. Tava bastante inchada. Então você já vê o comprimento do cabelo, quanto já mudou. Eu adoro isso, né? E eu amei essa progressiva. Foi uma das progressivas que mais alisou o meu cabelo de imediato. Aqui eu consigo ficar quase 3 meses sem nenhum tipo de alisamento, né? Porque é o ideal. Serve para cabelo bem resistente, ela dá um resultado sensacional, tá? Você percebe o resultado logo de imediato, né? Eu vou deixar o vídeo que eu fiz no cabelo da minha cunhada aqui para vocês na descrição do vídeo, para vocês verem o quanto alisou, né? E é sensacional. Aonde vocês encontram essa belezura? Na Max Cosméticos. Eu vou deixar o link do Instagram deles daqui, tá? E vão lá que tem essa linha da Bio H2O, alinhamento térmico. Então tá aí pra vocês mais um vídeo, tá? Um vídeo de progressiva com passo a passo do jeito que vocês gostam. Não se esquece de dar like nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta pra que o YouTube lhe avise que eu estou na área, tá? E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fique com Deus, que eu fui.